in this world gonna get it right now. Estudinho, que graças a Deus nós está bem, já levantei, não é nem 7 horas, gente, são 6 e pouquinho da manhã agora, acabou de cair assim uma garoinha, que nós falamos garoinha, quando aqui chuvisqueiro grosso e passa, acabou de cair aqui agora, maravilha, né, bom que tem uma umedecida já nas plantas. E hoje já tratei aqui dos bichos, já passei meu cafezinho, já bebi meu cafezinho, já admirei minhas plantinhas, agora é arrumar a casa, né, meu povo? Vou dar uma boa organizada agora na casa e vou decorar minha cozinha, faxinar minha cozinha e decorar aí junto com vocês, aí compartilhar com vocês como que vai ficar, né, os recebidos, como que a cozinha vai ficar. A gente, eu tô muito ansiosa para compartilhar esse dia com vocês. E a casa, gente, tá uma bagunça mesmo, porque ontem eu mexi com pamonha, eu tive visita. Então, a casa, assim, tá muito bagunçada. E eu vou aproveitar e compartilhar com vocês, né? Arrumação da casa, decoração da cozinha. E se vocês têm um cantinho aí também que vocês queiram arrumar, decorar, aproveita e arruma comigo, né, mãe? Aí, eu de cá, vocês de lá. Eu faço daqui, vocês saem daí. Aí fica top. Então, meu povo, vamos, né? Eu vou mostrar pra vocês a situação da coisa aqui e nós vamos arrumar, nós vamos decorar. Ontem o Carlos me deu um plástico pra mesa. Aí achei tão fofinho, gente. Chegou com esse presentinho pra mim. Falou, mãe, a senhora tá falando de arrumar a cozinha da senhora. Eu trouxe um plástico pra senhora. O mais bonitinho que tinha lá na loja, eu trouxe pra senhora. Aí eu fiquei assim, eu fiquei muito feliz, né, pelo carinho dele, por ele ter trazido esse presentinho pra mim. E eu também vou colocar lá na minha mesa, né, pra enfeitar, lógico. E vocês vão ver o tanto vai ficar bonitinho, gente. Tô com umas ideias boas aqui. Vai ficar bem fofinho mesmo, do jeito que eu sempre sonhei. Simbora. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. We're on the run. This is what we waited for. Oh, yeah. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free. Be free.
Grau aqui agora na cozinha. Já juntei as roupas sujas tudinho. Ó, o tanquinho tá cheio. Aqui também virou um monte, que eu tirei tudo. Aqui, pra quem perguntou pra mim das rosas do deserto, tá aqui, gente. Tá germinando aqui, ó. Vendo? Elas tá vindo fraquinha, não sei porquê, mas tá nascendo. Aos poucos aqui tá nascendo. Aqui é calçado sujo. Seu Zé dormiu aqui nessa área, olha. Tem que lavar tudo. Vendo pra cá? Como que tá? Tem que limpar dentro do fogão caipira. E tem uma baguncinha boa, gente. É, queria mostrar pra vocês uma coisa aqui, ó. Vocês conhecem isso aqui? Ó, se vocês conhecem, vocês deixam aí no comentário. Qual que é o nome disso aqui na cidade de vocês? Aqui, pra nós, é catulé. Aí, eu, ontem, um amigo nosso deu dois pra nós. E direto, mais e... Mas Mo vai em cima da serra e tira, sabe? Assim, só pra nós comer mesmo, porque nós gosta. Ele é um pouco amargo, ele é tipo um palmito, gente. Mas é muito gostoso. E agora, simbora, né? Dá uma organizada boa aqui, lavar essas vasilhas. Essas daqui tá limpa. Aqui é lixo. Então, vamos lá, deixar isso aqui bem limpinho. Bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Step back to see the truth.
to be in the great outdoors, forever free. Levantei os trem tudinho pra cima, geladeiras vazias, enchi as garrafinhas de água, geladeira tá tudo limpinho, lavei todas as vasilhas, limpei aqui pra cima tudinho, ó, tudo tá limpo, fogão, troquei ele de lugar aqui, já vocês vão ver o resultado daqui dessa cozinha. Organizei, limpei o armário por dentro, por fora, tá limpinho. Aqui pra dentro, gente, tava uma bagunça, coloquei o safrãozinho limpiadinho, tá tudo organizadinho, ó, vendo? Limpei tudinho. Isso aqui são cartelas de ovo que eu ganhei. Ai, senhor. Derrubei uma aqui no chão. Cartelas de ovo que eu ganhei, gente. Vou também colocar ovo, tá? Não, né? Ai, olha o tanto que eu ganhei. Um monte. Uma mulher me doou. Um monte de cartela de ovo. Tá aqui também guardadinha. Tudo limpinho pra cá, ó. É, pra fora aqui, eu já lavei o banheiro. Ó, lavei essa pedra aqui bem lavada, joguei uma água com que boa aqui. Lavei as vasinhas dos cachorros, pus água. E aqui, gente, eu já lavei o banheiro. Ó, o banheiro tá limpinho. E depois só vou vir pôr um tapetinho e dar o toque final, né? Mas tá limpo. Agora eu vou grudar aqui, gente, porque chão tá só Deus na causa. Aqui essa água aqui da cozinha é porque eu lavei aquela parede lá, né? Vocês viram? Fogão caipira, lavei tudo. Pra cá também, ó. Aí eu vou lavar com desinfetante, que boa. Tem esse restinho de limpol aqui. Deixa eu focar. Ó, tem esse restinho de limpol aqui, mas eu vou colocar um pouquinho de sabão em pó. Porque, gente, o chão tá imundo. Ele não tá sujo, não. Ele tá imundo. E aqui, ó. Vendo? Juntei as coisas tudinho, que eu vou arrastar a cama de lugar. Vou lavar debaixo da cama tudinho. Olha isso, o pisapé. Porque eu tirei a teia de aranha, que fica nos cantos das paredes. Eu gosto de tá tirando. É, ó, vendo lá em cima? Gente, ali tá aparecendo um lustre, ó. Tá vendo? Aquela parte ali de cima. Tá aparecendo um lustre. Aí eu limpei tudinho, tirei as teias de aranha, por isso que tá essa sujeiraiada no chão. Oi, pessoal.
Gente, o Ícaro tá aqui, ele até ia me ajudar, mas ele tá com febre, tá com a garganta inflamada, né, meu amor? Tá custando até falar. E aí eu nem deixei ele ir pra escola. E é isso, por isso que ele não tá me ajudando com nada, tadinho. Tô deixando ele mais quietinho. Aqui também eu varri tudinho. Varri bem varridinha, que hoje eu não vou lavar, gente, porque senão vai me atrasar. Eu quero subir esse vídeo hoje ainda pra vocês aí. Terminei agora de dar geral aqui na casa e vou compartilhar o resultado aqui com vocês. Então, simbora. A sala ficou bem limpinha. Coloquei a capa no outro sofá que tava limpa. Essa daqui eu só dei uma banada. Lavei bem o chão, gente. Vocês viram que tá bem sujo. As coisas tá tudo limpinha. Ó. Esse aqui o Ícaro ganhou. Tá todo feliz. Tipo que você joga no celular, parece um computadorzinho, né? Ao invés de você ficar com o dedo assim, você vai mexer nas teclinhas. Ih, tá empolgadíssimo com esse negócio. Aí aqueles dois carrinhos ali tava muito sujo, eu dei uma lavadinha neles, botei esse tapetinho aqui para dar uma enfeitada. Aqui no quarto dos meninos, eu coloquei o cesto de calçado aqui. Aí aqui eu organizei a cama do Ícaro, né? É o mesmo lençol, gente. Do Ícaro é o mesmo do Carlos. Foi numa pousada que eu limpei, aí a mulher me deu, sabe? Aqui, ó. Esse parzinho de lençol. Foi três. Aí um que tava que eu tirei para lavar e coloquei dois limpo. Ficou assim a caminha dos meninos, organizei tudo que tava aqui precisando de organizar. Catei as teinhas de aranha também. Aí indo aqui pro meu quarto. Ó. Ficou assim, eu troquei minha cama de lugar, troquei forro também, limpei sofazinho, meu cantinho de oração. Aqui eu peguei e coloquei um tapetinho aqui no meio também para dar uma enfeitadinha. E aqui eu coloquei a mesinha com os negocinhos, né? Que nós usa, né? Creme, desodorante, coisa básica, que eu sou bem simples. Aqui fica minhas bolsinhas. Limpei o espelho também. Guarda-roupa. Catei a teia de aranha lá em cima, já mostrei pra vocês, né? Tá bem sujo. O chão também ficou bem limpinho, bem cheirosinho. Né, príncipe? Ó. Agora, tá até meio molhadinho, que eu acabei de passar pano aqui na cozinha. Gente, olha o luxo desse, como que fala, gente? Forro, né? Ele é um forro de plástico que o Carlos comprou para mim. Olha isso, gente. Lindo, perfeito. Tudo cheio de ovinho, cara de roça mesmo, né? Ele que escolheu, gente. Eu achei de muito bom gosto. Que ele falou que eu gosto de receita, eu gosto de roça, então ele comprou assim para combinar. Achei muito bonitinho, muito interessante. Olha. Aí coloquei a xicrinha lá, do jeito que eu sempre faço. Aqui, meu fogãozinho ganhou cara nova, né? Eu coloquei o forrinho de crochê aqui, ó. Porque ele tinha comprado. Era para mim colocar esse aqui. Mas ele comprou o plástico para mim, né?
para me cobrir a mesa, aí eu coloquei o plástico e o fogãozinho para combinar com o bujão. Eu deixei esse forrinho aqui e a capinha do bujão aqui, ó. Olha que tanto ficou bonitinho, gente, meu bujãozinho. Aí tirei ele daqui de baixo, coloquei para cá. É, botei esse tapetinho aqui. Olha o filtro. O filtro eu tirei as vasilhas de plástico que ficava aqui, coloquei elas aqui em cima, né? Com a garrafa de levar água pro pasto. Areei bem aquele copo do filtro, botei a capa, enchi o filtro, lavei ele, limpei bem essa cantorneira, botei os forrinhos de crochê assim que eu já tinha também, e aqui é a capinha do recebido. Aí esse aqui é, como se diz, um copo diferente para beber água e eu gosto de beber no de alumínio. Aí lavei bem também o fogão caipira, que tava bem sujo, essa parede dele também deu uma caprichada. Botei a fruteira aqui, ó, com catulé, cebola, e isso aqui já é a lixeirinha, né? Ó, aqui também ficou bem limpinho, bem organizadinho, lugar dos temperos. E aqui que eu tô apaixonada, gente, apaixonada. Olha aqui, coloquei a xicrinha do recebido, coloquei três assim pra dar um destaque. Coloquei três pra frente e aqui eu coloquei os dois, que é a, como é que fala, gente? Pancheleirinha, né? E um bulizinho. E a xicrinha aqui na frente e aqui as galinhas, né? Que também foi recebido do canal e aquelas outras xícaras ali também foi recebido do canal. Então aqui tá o meu cantinho de amor. O que, que vocês acharam? Ficou bonitinho meu armário? E ele eu já mostrei, né? Que eu dei uma limpada boa. E aqui pra fora, é, eu coloquei essa manta que tava no sofá aqui pra cobrir a máquina por enquanto. Mas depois do almoço eu vou lavar a roupa, né? Aí eu lavei aqui as calçadinhas ali. Aqui eu organizei os negocinhos de limpeza. E aqui as sementinhas que tá germinando, né? Que eu já mostrei pra vocês. Lavei essa pedra aqui, coloquei os meus sabão aqui, ó. Tá? Em cima aqui, porque não molha. Aqui é o tacho da patroa, né? Que sempre eu tô fazendo doce, receitinha aqui. Aqui ficou as roupas sujas que eu vou começar a lavar agora depois do almoço. Aí tem esse latão aqui. Esse negocinho. Tipo o pé de moi. Seu Zé também. Né, seu Zé? E o banheiro. Agora que eu vou mostrar aqui. Ó. Com certeza o Icro já usou o banheiro. Aí... tira o tapete do rumo, sabe? Gente, eu tenho que comprar um ralinho pra colocar ali. Ó. Comprar um ralinho pra colocar ali, ó. Eu sempre jogo água com que boa e tudo, mas tem que comprar um ralinho. Aí o banheiro também tá limpinho, pus plastiquinho no cesto. Mostrei aqui pra vocês já, né? Só coloquei de diferente aqui o tapetinho mesmo. E agora, meu povo, vou tá fazendo almoço, né? Aqui pra família. E depois dar aquela descansada que eu mereço. E vou encerrando meu vídeo com vocês por aqui. E no próximo vídeo eu vou estar mandando os beijinhos, tá bom? Os beijinhos que eu tô devendo pra vocês aí. Hoje tá bem corrido, eu ainda quero editar esse vídeo e lançar pro canal hoje, segunda-feira. Então esse vídeo vai ser em tempo real aí pra vocês. Ó, beijo pra vocês tudinho. Tchau, até o próximo vídeo.